E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Salve, salve, meus lindos! Como é que vocês estão? Tudo na paz? Aí, guys! Como quem não quer nada, eu tenho o login e a senha da conta do Lins aqui, porque eu já depositei na conta dele anteriormente, né? Ele nem sabe, eu falei pra ele, porra, Lins, eu tô querendo jogar aqui com os gringos, mas eu não tô querendo jogar com a minha conta porque tá puxando o gringo muito forte. Empresta sua conta aí pra mim. Ele nem imagina que nós vai depositar na conta dele, eu pedi pra ele aceitar no Steam Guard. Vou lançar aqui a diferença que eu ia gastar. Eu não ia gastar $500? Pagamos 100 pro amigo do Lins vir aqui reparar. 400, eu vou depositar aqui agora pro Junior Lines. Cupom CALVO, 30% de bônus, $400. Puta que pariu, guys. Fomos jantar hoje no Olive Garden. É um restaurante que tem no Brasil também, um restaurante italiano. Tava saindo de lá, vocês, na hora que a gente entra no carro, pá, começa a pitar. Pneu vazio, pneu furado. Aí mostra lá a quantidade de PSI, o bagulho é 42. Tava em 38. 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, pum, fudeu, liguei pro Lins, né, pro Lins me ajudar. O Lins falou, porra, vai em alguma borracharia aí perto, não sei o que, eu colocando, tire store, não tinha. Falei, ó, Lins, eu vou pra casa e lá eu vou tentar resolver. Fiquei ligando pro monte de loja de pneu e nada. Eu em choque, porque se eu levo o pneu com o carro com o pneu vazio lá pra locadora do carro, eles iam socar ali $2 mil pra eu pagar e que se foda. Aí eu falei, porra, não vou atrapalhar muito o Lins. Aí, porra, depois de eu tentar de tudo, consegui um orçamento. Aí eu falei, porra, Lins, eu acho que eu vou pagar, velho. Acho que eu vou pagar, isso aqui já era 10 horas da noite, horário daqui. Falei, Lins, eu acho que eu vou pagar, que se foda, $500. Se eu deixar pra locadora resolver, vai dar merda. Aí o Lins falou, nem fudendo, Sal. Não precisa trocar o pneu do carro. Me dá um minutinho que eu vou ligar pra um amigo meu. Aí ele ligou, passou o meu número pro Ítalo. Ele falou, aí o Lins me ligou de volta, falou, Saulinho, olha só, meu amigo vai aí resolver pra tu. Ele, mano, na moral, dá qualquer $100 pra ele aí. Que tá tudo certo. Mano, o cara veio, não deu 20 minutos. O pneu tava zero bala. Eles usaram um negócio chamado macarrão. Não sei nem que porra é macarrão. Ele nem sabe que eu tô na conta dele. Ele tá lá agora mexendo no carro. Ele sabe, na verdade, ele sabe que eu tô na conta dele. Ele acha que eu tô jogando CS na conta dele. Ele não sabe que eu tô no CSGONET. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que que ele tem no inventário? Mano, o que que a gente vai tentar buscar pro Lines pra ele ficar como? Felizaço, velho. O que que a gente vai tentar buscar aqui pra ele hoje? Uma luva foda, Sal. Ele tem uma Caution e ele tem uma Marble Fade. Mano, eu acho que mano, a vontade de todo mundo é ter uma Butterfly, não é não? Vamos tentar, velho. Talvez a gente não consiga, mas tentar a gente vai. Tentar a gente vai, fé em Deus. E eu tenho foto aqui do pneu pra vocês verem como é que ele tava. Só pra vocês não acharem que eu tô inventando essa história só pra ter conteúdo, né? Vazio, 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 vazio. Era um prego. Aí o rapaz fez isso aqui, ó, o amigo do Lins que veio. Ficou felizão de ganhar $100. E é isso, todo mundo ficou feliz nessa história. Todo mundo ficou feliz, graças a Deus. Ele fez isso aqui, ó. Aonde foi que ele... Foi aqui, eu acho, né, Clã? Foi aqui, ó. Ele falou que era um prego. E aí ele falou que vazou muito rápido o ar do pneu, porque o prego não só entrou e ficou. O prego furou o pneu e saiu. E aí... Aqui seria R$20 um trampo desse, Saulinho. Pô, irmão, pro cara, só do cara ter saído da casa dele. Meu santo Cristo. Meu santo Cristo, 96, pelo amor de Deus. Não é nem muito o material que ele utilizou. Bota o fé que o material que ele usou não custa nem $20 ou R$20. O bagulho é o trabalho que o cara teve, mano. Super justo, mano. Mano, quanto que custa se você furar o pneu em São Paulo
meia-noite pra um borracheiro ir até você arrumar o pneu. Mano, não morre menos de 500 conto, eu acho. Eu acho que não morre menos de 500 conto uma brincadeira dessa. 100 conto? Ah, será? 100 reais, acha? São Paulo, 100 reais? Eu tô no dream aqui dessa Butterfly, só que não tá... Veio um 96, velho. Mano, era 500 dólares porque eles queriam meio que fazer uma venda cruzada, né? Eles não queriam reparar o pneu, eles queriam me vender um pneu novo. E mais 200 dólares do trampo de vir até aqui. 91. Eles estavam querendo fazer uma venda cruzada. Eles são ligeiros pra caralho, esses... Fé. Guys, temos mais... Ai, vamos voltar pros 15. Não é, não. Não, eu tô tentando pegar essa Butterfly Zita aqui, mano. Vem Deus que vem. A chance não é tão grande. 85, porque a gente tá tentando com 1% de chance, velho. Mas na fé, vamos que vamos. 76. O provérbio mais próximo que veio até agora foi um 96. Me gostarias muito. A Invisible tá com 4% de chance, Saulinho. É, mas não teria vindo até agora mesmo na Invisible, né? Ah não, 96 pagaria. Pagaria uma AK. Precisa de um 98 só, mano. Qual o link da Invisible? Exclamação Invisible. Sacaneando, tá parando pertinho, velho. Ainda tá sacaneando, tá parando pertinho. Na última. Não veio, guys. Vou tentar mais uma vez. Se não der certo, NT pra caralho, mas eu vou tentar mais uma vez, velho. Vamos lá, guys. Tamo aqui. 520 doleta na conta do Junior Linus. Let's Butterfly 2.01. Vamos, caralho, porra! Iuhu! Fala comigo! Como é que tá? Opa. O chat tá querendo dar um salve pra tu. Ih, tá vazando? Não, tá não, tá não. Olha aqui o chat, fala pro chat aqui, ó. Fala comigo, chat. E aí, ó. A galera tá felizando. O que é isso? Isso aqui, ó. Gostou? Boa. É isso sua. É minha conta? Você pegou a minha conta pra ganhar. Você tá usando minha sorte. Toma, Butterfly pra tu, irmão. A grana que os gringos iam farmar em cima de mim, você não deixou os gringos farmar, coloquei aqui e ganhei uma faca pra tu. Nossa senhora. Mas esse provérbio aí, essa vez... Isso foi o Red, tipo no Red? Foi na primeira tentativa, Botafé. De quanto você... Olha quanto que ainda tem na sua conta aqui. Ué, você, isso foi o choro, isso foi o bônus? O bônus, coloquei 400 dólar, 400 com cupom calvo, 520. Uma tentativa, toma. Não, vou ser sincero aqui então. Coloquei os 400 primeiro, não deu. Aí eu coloquei mais 400. Aí veio.
Só que, ó, faz os cálculos comigo. 400 mais 400, 800. Nós já pegou 630. Não, já lucrou. Mas não, ainda falta um pouquinho pra lucrar, mas nós tem 500 dólares de saldo. E Lins, o que você quer que nós faz com esses 500 dólares? Você tem mais alguma vontade? Rapaz, é que é muito arriscado, mas você sabe, né? Não. Mano, pior que se eu tivesse metido o louco e ido na Hall, teria vindo de primeira, seria um tiro, pô, Hall. Tipo, a Hall mais barata que tem aqui pra pegar é 4K doll. Um tiro na Hall é 35 doll. A gente precisaria colocar um tirinho aqui de pelo menos 70 pra pagar, né? Toma, deixa eu ver o preço dela na Steam. 820 doll, pô. Já pagou os dois depósitos. Vai lá, Lins, vai terminar de arrumar o carro que eu vou profitar aqui. Vai, profita. É nóis. Depois da casa me liga pra ver o que vem. Fechou, é nóis. Valeu, é nóis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá? Vamos nela? De maluco, então, de maluco. O sonho do Junior Lines é essa Hall, velho. O sonho dele. Pagou uma casinha. Pelo menos aquele bagulho que eu tava falando. Pô, não queria sair sem nada, sem mais nada. Tá lá, mais uma casinha aqui. Mano, tamo no lucro, velho. Tá bom que os primeiros 400 dólares que eu depositei aqui pro Lins não veio nada. Mas depois, tipo, o segundo depósito começou a fluir o bagulho. 240 dólares. Então aqui já tamo com mais de 1000 dólares. Ela tem uma chance, pequena, mas tem uma chance de vir Alp Gang, né? Porra! O quê? Ai, veio aqui um provérbio ok. Deixa eu ver. Mano, na última vez que veio essa Mac 10, logo em sequência veio a AK. Agora não veio nada. Nem ferrando que você conseguiu, Lins. Nem ferrando. Putz, grila, nem ferrando. Essa aí era uma boa. Essa era uma muito boa. Mas ela não tá disponível. Mas olha só as opções que você tem. E aí, o que você que vai querer? Ah, não sei. Pega uma carambite ou essa baioneta alto pronto, sei lá, qualquer um. Carambita? Toma carambita. Ainda tem 90 doll. É cupom calvo, né, guys? Pelo amor de Deus. Depositamos primeiro 400 doll, fumo. Depositamos mais 400 doll. Com o segundo depósito de 400 doll, nós já forrou o universo. Chegou a carambite, testada em campo. Ó, a carambite vale mais a bagatela de 710 dólares. Mano, falta 223 dólares pra nós bater 2 mil dólares. Mano, acho que eu vou nessa caixa aqui, tô confiante nela, pra ganhar uma luvinha pro Lins. Olha a Glock de primeira, nem fudendo, não! Vamos aqui, vamos na fé. Hoje começou tarde a live, então foi o que eu expliquei no começo da live, foi mó rolê hoje, guys. Mó rolê hoje. Furou. Tá lá, guys. Tá lá. Vamos ver quanto que ganhamos na conta do Lins, então? Mas, ó, 821 a Butterfly, 241 a AK, 710 a Carambite, mais 5, mais 5. 1.782 dólares
R$9.700. Butterfly, que tá mais vanilla do que camuflagem digital. Só que aí eu faço a pergunta, vocês preferem a Butterfly vanilla ou a Butterfly camuflagem digital? A vanilla, né? Então, perfeito, ainda bem que veio assim. Carambit. A Carambit veio float 034. Esse agente é maneirinho também. Fica um azul aqui no pente picado, né? Tipo, pum, pum, pum. Azul espalhado pela skin. Um pouco de azul aqui, um pouco aqui, um pouco aqui, um pouco aqui, um pouco aqui. Então, meus lindos, csgo.net, cupom calvo, chama no Profit.